Bom, galerinha, Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Monster Hunter World, trazendo para vocês mais uma build aí que eu montei aí, galera. Beleza? E essa build aqui é anti-Valhazak. Valhazak é uma build aí de arco, galera. Beleza, galera? Então vamos ver como é que ficou essa bela build. Lembrando, não esqueça daquela chinelada no joinha aí, quem puder me ajudar a divulgar meu trabalho, meu canal aí. Eu agradeço de coração, galera. Então vamos ver como é que ficou essa build aí anti-Valhazak. Vambora? Vamos lá. Bom, primeiramente eu estou usando aqui, galera, a flecha Tarot do Rei. Mas se você estiver aí, o melhor dano para se utilizar no Valhazak é fogo, galera. Então você tem que usar arco com dano de fogo. Quem não tiver a flecha Tarot do Rei, vocês podem estar utilizando dois tipos de arco. Ou o arco da árvore da Anjanata, que tem um dano de fogo muito bom, é muito forte. Ou o arco do Rathalos. Esse arco, flecha Tarot do Rei, é do Rathalos. Entendeu? Vocês podem estar utilizando um desses tipos de arco aí com dano de fogo. Eu estou utilizando esse porque eu consegui pegar ele aí na última Curve Tarot. Veio pra mim. E ele é bom, dá um resultado muito bom. Não é um dano de fogo melhor do que o da Anjanata. O da Anjanata é o melhor dano de fogo que tem, é o dela. O dano de fogo dela é. O elemento fogo dela é muito forte. Mas em compensação, você vai perder na afinidade. Não tem afinidade da Anjanata. Então por isso eu estou utilizando o Tarot do Rei. Se não tivesse ele, provavelmente estaria utilizando, eu acho que o da Anjanata. Vamos lá. Amuleto, eu não estou utilizando amuleto de boa forma, galera, né? O amuleto de boa forma é indicado, né, para utilização de arcos, né? Porque consome aí menos a estamina, né? Consome menos aí a estamina, galera. Reduz o consumo fixo de vigor em 30%. Eu estou utilizando tampões. Porque os tampões ajudam bastante na hora que o Valhazak dá aquele, né, aquele berro dele e você fica paralisado, né? Eu tava testando essa build com Amuleto Boa Forma 3. Então o que acontece? Toda vez que ele dava aquele berro, né, o Valhazak, eu tô falando do Valhazak roxinho, o Arctempre, beleza? Então, eu tava testando esse roxinho. Arctempre não, o roxinho, o Arctempre é outro, o AT. Eu utilizei ele no roxinho. Então toda vez que ele dava aquele berro, eu ficava paralisado e tomava um porradão dele. É complicado, galera. Ele berra muito, né? Dá aquele urro dele, é chato, fica paralisado e é arriscado tomar um tapão do bicho lá, uma rabada dele, uma cabeçada e é quase hit kill ou hit kill. Então eu estou utilizando aí tampões 3, galera, no aguerrido. O manto, né, são dois mantos temporais e unidade, né? O 7 é uma build aí não avançada, galera. Dá para vocês fazer aí, né, de boa, que utiliza ali a coroa da Imperatriz Beta, né, a armadura do Rathalos Beta, avambraço da Imperatriz Beta, cinturão alma de Rathalos Beta. E as perneiras do Valhazak Beta também, galera. Beleza? Então vamos ver como é que ficaram aqui os adornos. Os adornos. No arco não tem como pôr adorno. Mais uma vez, galera. Lembrando, eu tô falando isso em todas as builds que eu tô falando, tô mostrando aqui, né? Tô trazendo um canal de arco. Se vocês tiverem, utilize joias de dispersão 3 e olhos da mente. São duas joias tops. Se eu tivesse, eu estaria utilizando todas as builds de arco, mas eu não tenho. Então, o que que eu botei aqui na coroa da Imperatriz, no elmo? Joia de tampão 3, uma joia tenodora 2. Joia de chama 1, aqui na armadura. No avambraço, arco magnífico 2 e joia crítica 2. No cinturão do alma de Rathalos Beta, joia crítica 2. E nas perneiras, uma joia de chama e uma joia de miasmia. Belezinha, então vamos ver como é que ficou isso aqui, galera. Bom, o tampão está quase no máximo. Tô com
4 ali. Nível 4 ajuda bastante os tampões. Quando o bicho dá aquele berro, você não fica paralisado como ficava antes. Então é bom, ajuda bem. Exploração de fraqueza está no máximo. A resistência, então, também a eflúvios, né? Muito bom. Também ajuda você não ficar aquele cúmulo de eflúvios. Tá no máximo. Antivento é por causa da parte ali da armadura. Ataque de fogo tá em 2. Infelizmente, tá em 2. Não tá aí. Tá um bom ataque de fogo. Reforço crítico tá em 2. E extensão de esquiva tá em 2. Né? Devido aí partes aí do 7 ali da Imperatriz. Alcance amplo também tá em 2. Energia solar tá em máximo. Então essa é a minha build, galera. Eu já utilizei ela. Achei muito boa, me ajudou bastante, entendeu? Mesmo não utilizando, né, duas aí joias tops, que se eu pudesse eu colocaria aqui, era a joia, né, a joia Olhos da Mente e Tiro Disperso 3, né, mas me ajudou bastante. E a joia de chama, infelizmente, não tá no máximo, porque não tem como eu botar mais, senão eu poderia deixar um pouco mais forte o dano de fogo, mas mesmo assim tá dando um dano muito bom no Valhazak. Então é isso, galera, essa é a minha build aqui, né? Espero que ajude a vocês, me ajudou bastante e me ajuda ainda bastante contra o Valhazak. Então é isso, brigadão, galera, e até o próximo vídeo com mais uma build aí, belezinha? Então fui!